Já se
sol. E a gente vai conseguir aprender isso. Quais são as dificuldades que vocês encontram nessa evangelização por meio da arte? Também as vitórias. Acho que é um gancho do que a Carla falou, né? Além de tudo isso, do dia a dia, de conviver, né? A gente tem que falar, estar numa sociedade que muitas vezes está, assim, tem muito preconceito ainda, né? Quando se fala de Deus. E você evangelizar hoje em dia é complicado, ainda é complicado. Mas, assim, a gente procura justamente quando, onde mais se tem nãos, é que a gente procura estar presente para poder falar de Deus, para poder falar de ser humano, né? Fala de vida, de amor, de paz, solidariedade. Quem não quer viver isso? Todo mundo quer viver isso. Mas eu acho que as coisas estão acontecendo, os meios de comunicação estão abrindo para mensagem. Eu acho que é importante que todos os meios, seja pela televisão, rádio, jornal, que tenha seu espaço também para falar de uma coisa que é maior do que todos nós. Mas aos pouquinhos, acho que todos os grupos de evangelização estão conseguindo levar a sua mensagem. Muito obrigada pela entrevista. E para poder finalizar, podia cantar uma capelinha? Só quem vive no amor tem forças para continuar. E a vida não vai parar. Só quem vive no amor jamais se afasta.